Olá, sou a Gabriela Rodrigues da Imagem.vet, esse é o nosso canal do YouTube e no vídeo de hoje eu vou demonstrar como posicionar da melhor forma a região do coxal para avaliação das articulações coxofemorais e também para avaliação da pelve. Não esqueça de ativar o sininho para ter as notificações sobre os vídeos novos que vão entrar no canal, curta e compartilhe. A principal imagem para avaliação do coxal e das articulações coxofemorais é a imagem ventrodorsal. E para a realização dessa imagem hoje no Miguel, que vai ser o nosso modelo, a gente vai fazer uso de uma calha de espuma que vai acomodar melhor e com maior conforto o paciente, que vai estar deitado então de barriga para cima sobre essa calha. A parte de interesse, que é a parte do coxal, a parte da pelve das articulações coxofemorais, vão ficar para fora da espuma e em cima do cassete, em cima do filme, da placa de imagem. Certo? Vamos lá. Com delicadeza, a gente vira o paciente de barriga para cima e procura mantê-lo bem alinhado. O que é interessante é que a gente faça uma colimação que pegue toda a região da pelve, desde a altura das asas dos ilhos até a altura do terço proximal das tíbias, ou até a altura das tuberosidades tibiais. Então eu consigo ter uma avaliação boa do coxal e dos fêmures e dos joelhos. No macho, é fácil até no cão macho. É mais fácil a gente pensar no limite da colimação, a gente pode usar o limite do prepúcio, né? Então, do prepúcio e caudal a ele até um pouquinho mais distal à articulação do joelho tem que ser incluído. Muito cuidado com o posicionamento da cauda, né? Para não, no caso do Miguel, que tem um rabo um pouco mais comprido, muito cuidado para que esse rabo não sobreponha a região de interesse e não atrapalhe a interpretação da imagem. A ideia é que exista bastante simetria do coxal num paciente que não está submetido à contenção química, que não está sedado, anestesiado, é um pouquinho mais chato fazer esse posicionamento, eles se mexem um pouco mais, mas a gente tenta fazer da mesma forma, se for impossível, se for um paciente mais forte ou de difícil contenção, então a gente sugere que seja feita a sedação. Procura manter sempre a simetria, isso é importante para a avaliação da imagem. Tem que haver um bom equilíbrio do coxal e um bom paralelismo dos fêmures. A cauda no centro. E a gente faz uma leve rotação interna dos membros, os membros bem estendidos, eles têm que estar paralelos entre si, os fêmures paralelos entre si, e o joelho, ele a gente rotaciona um pouquinho no sentido medial. Eu vou ter uma distorção dos fêmures, vou ter uma distorção dos colos femurais e dos joelhos. Então, o interessante é que se estendam os membros e que esses joelhos sejam rotacionados medialmente. Eu espero que esse vídeo tenha sido útil a você. Se você gostou, curta, compartilhe, ative o sininho para as notificações e não esqueça de se inscrever no nosso canal. Muito obrigada!